tesouros e sementes da terra. Ei, olha os produtos naturais. Produtos naturais aqui, Nilza. O que é que tem tanto aí, Nilza? Oi. Fala o que tem aí, pamonha. Pamonha, cozido, pé com leite, peixe com essa farinha, bolo de macaxeira, tudo feito na hora, tudo feito hoje. Olha lá. É o artesanato. Valeu, blog Ciências da Educação, e tanto pro professor Rafael. Hoje, dia 17 de junho de 2022. Aí, dia de Feira do Agricultor, hoje pela manhã em Alagoa Grande. E amanhã, dia 18, sábado, dia de Feira Livre. É a rainha do brejo, desfilando amanhã cedinho. Muito bem, do Folha Feijão. Na região. Aí, ó. Forró tá aí, ó. É, tá lá, tá lá. Olha a animação. É o vocalista Anderson do Cordeiro Júnior. Chega a mulher.